Fala aí, meus queridos, Vados aqui da K2V. Vou dar uma dica importante aí para quem está iniciando na mecânica, tá? Para quem tem poucas experiências e vai fazer cabeçote desse tipo de carro aqui, ó. Golzinho, motor EA111 aí, ó. Fica atento com isso aqui, ó. O motor, esse motorzinho ele costuma ficar no tec-tec, né? O famoso tec-tec, tec-tec. E aí os caras pensam que é tucho, o comando, vai lá e faz o cabeçote e ele continua. Ó por que ele continua aqui, ó. O pino de pistão dele, ó, comido. Ó a folga. Vou colocar mais assim que dá pra ver, ó a folga. Tá vendo? Ele come a bucha da biela, come também um pouquinho do pino do pistão, e aí não tem jeito. Aí fica esse barulho chato aí, ó. Ó. E aí vocês pensam que é barulho de tucho. E faz o cabeçote e continua o barulho. Aí fica infeliz aí. Mas é só pra quem tá começando, tá? Porque a maioria dos mecânicos já conhece isso daí. Mas quem tá no começo aí e tá começando a fazer cabeçotezinho aí, ó. Esses carros problemáticos aí, ó, que costumam dar problema de lubrificação e fazer barulho de motor, o famoso tec-tec. Vem comigo que a dica é essa. Faça o cabeçote, troca os tuchinhos e troca aí os pistãozinhos. Compra os pistãozinhos novos e coloca no local, ó. Se não tiver comido o cilindro, só brunir lá, colocar o pistãozinho novo no lugar e já era.